Boa tarde, galera. Ótima semana a todos. Estamos na área com os donos da Bola Paraná na sua tela e também em nossas páginas do Facebook, os donos da Bola PR e Band Paraná. E tem também a nossa página no Instagram com todo o nosso conteúdo. Eu quero começar o programa de hoje dando os parabéns primeiro ao Felipe Jung, nosso parceiro aqui da Band. Tem imagem do Jung aqui, ó. Vamos colocar o Jung aqui na tela. Ele que é integrante do programa Conversa de Boteco aqui da Band. Felipe Jung, o mago. Tá Jung e MG aí, Iago. Jung, tá bom? Vamos colocar a imagem do Jung aqui pra mim, por gentileza. Felipe Jung é o mago da Band, é parceiraço, é meu irmão, é um cara que eu tenho no meu coração. Ontem ele fez aniversário, parabéns, Filipinho, e tamo junto. E hoje é aniversário do outro que vai aparecer aqui na tela, Nóbrega, o Fernando Nóbrega, também conhecido como Nando da Barreira. Fernando Nóbrega, nosso companheiro de Band Paraná, apresentador do Viagem Mais, né? Pode encher a tela, olha como é um cara bonito, o Fernando Nóbrega. Deixa a galera em casa ver o Fernandinho. O Fernando é o seguinte, é um cara que eu já briguei com ele, a gente já se desentendeu, a gente já se estranhou, mas é um dos maiores seres humanos que eu já conheci na minha vida. É um cara que eu tenho um respeito enorme, uma admiração enorme por ele, porque é um baita de um cara, é um baita de um companheiro. Parabéns, Nando da Barreira, e tamo junto, meu irmão. E agora vamos falar de bola e apresentar ele, o mais bonito do futebol brasileiro, Reinaldo Giannichini Cruz. Lindo, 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 lindo. E aí, lindão? Até que enfim vocês colocou alguém bonito na televisão, né? Que sou eu, né? Exatamente. Tira o Fernando de Nóbrega aí, os meninos aí, parabéns pra todos, mas bonito aí sou eu. Tá, agora aproveita e dê parabéns direito, né, decentemente pro Fernando Nóbrega, que é um cara que sempre te defende aqui, tá? Aí você tá mentindo, viu? Ele é um traíra, mas feliz aniversário, muitos anos de vida, é um grande profissional e um grande parceiro. Tá bom, então. Ô, Matador, é o seguinte, vamos começar, o senhor acertou metade e errou metade dos seus palpites na sexta-feira, né? Vamos começar com Rio Branco e Cascavel, imagens aí, 3-0 pro UFC Cascavel. Ô, Reinaldo, é o seguinte, os caras tinham um jogador no banco de reservas, o Rio Branco de Paranaguá, tá bom? E o atacante deles é o vereador lá de Paranaguá, o Ratinho, ex-jogador, com 45 anos, o cara jogou de titular, ele ia apenas ser homenageado. Mas como o Rio Branco não tinha jogadores nem para colocar em campo, o cara foi pro jogo, Reinaldo. Você vê a fase do futebol paranaense, né? O vereador é o titular, né, no ataque do Rio Branco. Você vê, o Rio Branco não tinha jogador, tinha que fazer isso aí, né, Hassan? Correr atrás de alguém para jogar, né? Então é a fase do nosso futebol. Ah, não, eu vou mais além, viu, Matador? Desculpa a minha franqueza, isso é opinião, tá? É opinião. É um amadorismo, me desculpa, ah, mas a paralisação, 4 meses, mas não tem projeto? Não tem planejamento? Não tem absolutamente nada? Pô, nós estamos falando do Rio Branco de Paranaguá, um clube centenário, de uma cidade importante. Como é que vai para um jogo de quartas de finais de um campeonato paranaense numa situação dessa, Reinaldo? É, não, exatamente, você falou tudo, a falta de amadorismo. Eu, para não escandalizar muito, né, eu falei educadamente, mas isso é uma falta de amadorismo, isso é futebol amador. O time que tem uma história como o Rio Branco tem e fazer umas cagadas dessa, cara, tem que ter um planejamento, tem que ter, como você falou, futebol tem que ter planejamento. Não é só colocar time dentro de campo, não é só jogar Campeonato Paranaense. Não. Tá, eu só peço ao senhor que cuidado com os termos que o senhor usa na televisão, porque nesse horário as pessoas estão almoçando, tá bom? Tá, segure um pouquinho, Reinaldo, já volto a falar com você, que agora tem o recado do Guilherme, do Solucionador. Hoje eu vim aqui falar com você sobre o seu financiamento de veículo. Ele tá em dia? Mas você está achando que tem juros abusivos ou taxas indevidas? Porque afinal, não precisa ser um especialista igual o Solucionador para saber que tem juros abusivos ou taxas indevidas no seu financiamento, não é mesmo? O Solucionador é a maior assessoria de negociação bancária do estado do Paraná, com escritório em Curitiba, Londrina, Maringá, Cascavel e Toledo. Então, para comprovar isso, eu trago mais um caso de sucesso do Solucionador. O caso do nosso cliente, a nossa cliente Gabriele. A Gabriele, pessoal, tinha uma dívida com o banco de R$28.334 e conseguiu uma redução para exatamente R$11.000. Então tá aqui a assinatura da Gabriele, tá aqui a redução, incrível, 61,1%. É isso mesmo, 61,1% de desconto. É muita redução, não é mesmo? Só quem consegue isso, a maior assessoria do Paraná. Então, para comprovar isso,
eu trouxe esse caso de sucesso aqui. Como que você vai fazer igual a Gabriele para conseguir esse desconto? É muito simples. Basta mandar um joinha no 419-9108-0444, 419-9108-0444. Nós vamos te dar direito a uma análise totalmente gratuita e o potencial de redução vai ser garantido em contrato. Então vamos lá, análise gratuita e contrato garantido, manda um joinha agora mesmo. Recado dado com o solucionador, volta Reinaldo Matador Cruz. Reinaldo, em Cianorte, no Albino Turbay, você acertou o resultado. O Operário venceu o Cianorte por 1 a 0, gol do Douglas Coutinho. Quem bateu esse escanteio aí, que foi praticamente, né? Foi batido com a mão, ele bateu com o pé, mas foi como se tivesse colocado com a mão nos pés do Douglas Coutinho, foi o Tomás Bastos. É, exatamente, foi colocado a bola com a mão, né? O cara bateu aí com maior categoria, né? E o Douglas Coutinho, como tá vindo bem, um grande atacante aí no Operário, tá decidindo as partidas, né? E eu, como já tinha dito, o Operário fez um planejamento, trabalhou certinho e aí conseguiu essa vitória porque é merecido. Agora no finalzinho também um susto, né, papai? A gente vai ver ali o lance, o Rodrigo Viana salvou a casa, olha lá, Reinaldo. Pois é, uma grande defesa do Rodrigo Viana, né? Não, defesa milagrosa, cara. O Bonfim cabeceia pra trás ali, o zagueirão do Operário quase manda contra, olha lá, ó. Aí, ó. E o Rodrigo Viana teve que operar um verdadeiro milagre, já tava nos acréscimos já. Exatamente, se esticou todo, né, Hassan? Fez uma grande defesa, salvando o Operário aí do empate, né? Mas o Operário mereceu, é um grande time, é uma equipe que é um time que tem planejamento e trabalhou para isso, para buscar as vitórias, para chegar aí nas semifinais do campeonato. E quero aproveitar aqui e mandar um grande abraço para o técnico Gerson Guzmão e para o supervisor do Operário, o Thiago Alencar. Os dois testaram positivo para o Covid-19, por isso não acompanharam a delegação até a cidade de Cianorte. Se Deus quiser, tudo vai correr bem e logo, logo eles estarão de volta. Segura mais um pouquinho aí, Matador, que agora eu tenho que dividir a tela com ele, que é representante da Luto Araucária, a maior empresa do Brasil, a maior do segmento, sem sombra de dúvidas. Ele que fez anos no sábado, não é isso, Alex? Né? Completou mais um aninho de vida, tô certo ou tô errado? Tá certo. Parabéns, tá certo. A você também, que é um parceiraço aqui da Band Paraná, parceiro dos donos da Bola Paraná, e nós temos muito orgulho de termos como parceiros seres humanos como você e empresas como a Luto Araucária. Obrigado, Hassan, é uma honra estar aqui com vocês e sempre com essa parceria de anos aí já de casa. Aproveita e fala da Luto Araucária e começa falando do clube de benefícios, que muita gente me manda mensagem perguntando desse clube de benefícios que vocês têm. Com certeza. O nosso clube de convênios é o maior e melhor do estado do Paraná, com descontos em clínicas médicas, farmácias, clínicas odontológicas, óticas e uma infinidade de outros benefícios para você que é cliente do Luto Araucária. Não importa qual plano você tenha conosco, todos os planos você tem direito ao clube de convênios, que é esse que está aí na sua tela agora. E como é que faz para se associar, hein, Alex? É muito fácil, Hassan. É só pegar agora mesmo, você que já está com o celular na mão, pega o seu celular, aponta agora para a televisão e você já vai direto para o nosso QR Code ali no canto da tela e você vai direto para o nosso site, onde você vai ter todas as informações dos planos, vai tirar as suas dúvidas. E você que quer também agora tirar as suas dúvidas, pode mandar um WhatsApp no 9797-7003. E aí você vai ter acesso a todas essas informações, pode agendar também um atendimento virtual, você não precisa ir até a empresa ou você que quer conhecer, a gente filma para você, a gente faz o atendimento todo sem ser presencial também. E lembrando que os planos cabem no seu bolso, a partir de R$1 por dia você já pode ser cliente do Luto Araucária, é muito barato, é fácil e é rápido, Hassan. Obrigado, Alex, representante do Luto Araucária, para a gente encerrar bem rapidinho. Na lata, quem é mais bonito? Reinaldo Cruz ou Chad Abdullah? Meu Deus do céu, hein? Quem é mais bonito? Aí é difícil. Pipocou. Volta, Reinaldo. Ele pipocou, ele não quis falar que você é mais bonito que o Jade. Vamos lá com imagens do Paraná e Coritiba, o primeiro tempo do jogo. Vamos analisar por tempo, tá, Reinaldo? No primeiro tempo, um primeiro tempo meio morno, tal coisa e tal, o Paraná teve um pouco mais de volume, o Bressan, esse que tá aparecendo, ele fez um grande jogo enquanto esteve em campo, antes de sair contundido, foi o dono da partida, mas faltou mais tranquilidade, mais pontaria. O que que faltou, Reinaldo? Não, eu acho que, como você frisou bem, o Paraná fez um primeiro tempo até bom, razoável, né? Teve posse de bola, o Bressan segurou a bola, deu dinâmica de jogo até quando o Bressan estava em campo, né? No primeiro tempo, teve até chance de gol o Paraná, né? Eu acho que o Paraná no primeiro tempo foi melhor que o Coritiba, mas
no segundo tempo, né, Hassan? Caiu tudo por água, né? Porque no segundo tempo o Curitiba mandou no jogo, o Curitiba tem jogadores de mais qualidade, teve posse de bola, teve chegada e tem o Rafinha que faz a diferença ali na frente, né? É, você acha que faltou mais o quê pro Paraná? Faltou atacante mesmo para guardar essa bola, para aproveitar melhor as oportunidades? Eu acho, Hassan, que falta um centroavante diário, um cara que chama a responsabilidade ali na frente, né? Que assuma aquela posição de matador, porque a bola passa ali na frente, não tem ninguém, os caras não sabem se posicionar, então o Paraná tem que se preocupar em buscar um centroavante, um cara diário, um cara que tem postura ali, que comanda o ataque do Paraná. Beleza, já a gente vai voltar a falar mais aí desse clássico, ô Reinaldo. Porque agora é o seguinte, ó, vai aparecer aí na tela o teu concorrente no Instagram, cara, o cara que divide as atenções com você, né, tá tentando tomar o teu reinado, o doutor Charles Abdullah, aí ó, olha os dois, ó, agora você em casa é quem diz, quem é mais bonito dos dois? Eles são os reis do Instagram, Charles Abdullah e Reinaldo Grande Cruz. Reinaldo, faz uma enquete no WhatsApp, Rassan. Eu vou fazer uma enquete no WhatsApp. Se eu perder pro Reinaldo, tá complicado o negócio. Hein? Quanto é que vocês cobram pra... Seja humilde, hein, o dente dele tá bonito, hein? É. Dá um sorriso aí, irmão. É. Olha a cor do dente dele, cara. Que resenha é essa, viu, cara? Olha só, tira o feioso do Reinaldo daí, deixa o Charles Abdullah agora para falar do Odonto Center, a clínica mais organizada da cidade. Em termos de clínica odontológica, não existe nada mais organizado do que a Odonto Center. E o Charles hoje tem uma novidade, a gente separou uma foto, inclusive, que ele me mandou de manhã. Tem uma novidade para falar para quem tá em casa, né, Charles? Nossa, estamos tomando todos os cuidados com a pandemia, estamos atendendo os pacientes de hora em hora. Zero aglomeração, você não encontra ninguém na sala de espera, então quem está em casa precisando fazer o tratamento, está com uma infecção na boca, é interessante deixar a imunidade em dia, já é mais do que estudado que alguma infecção na boca pode prejudicar a sua imunidade, então nesse momento não é interessante passar esse risco aí. Hoje a gente trouxe uma foto de um antes e depois que fizemos lá na clínica, onde você consegue, Hassan, nesse caso fizemos 10 lentes de contato superior, a gente consegue ver a transformação que as lentes de contato proporcionam para os pacientes, né? Melhora a autoestima, melhora todo o perfil do rosto. Então, realmente, é um tratamento que é para o resto da vida, né? As lentes de contato duram 15, 20 anos e acontece essa transformação linda, Hassan. E em quanto tempo a pessoa consegue ficar com a boca linda, maravilhosa e vistosa desse jeito aí, Charles? Esse tratamento aqui foi feito em 18 dias, Hassan. 18 dias? 18 dias. A gente faz todo um planejamento e executa, às vezes demora 14, 18, mas é rápido, Hassan. E para quem quiser saber mais a respeito, o que faz? Manda uma mensagem, liga na clínica. Quem tiver dúvida de como funciona uma lente, como ela é instalada, qual material é usado, o porquê de tudo, vai bater um papo comigo que a gente vai estar esperando todos vocês. Odonto Center, sai o Dr. Charles Abdullah, sai o Sultão. Entra o dragão. Vamos colocar o dragão aí. Ô, bicho, você é feio pra caramba. Ô, Reinaldo, tá falando, hein? Vamos lá, vamos pro segundo tempo rapidinho que a gente tem que correr agora. Vamos lá. O que aconteceu que no segundo tempo o Curitiba se impôs e conseguiu marcar com o Robson? Ração, o Paraná não teve aquela posse de bola, né? E o Curitiba conseguiu ter posse de bola, ter profundidade, né? O Rafinha começou a achar espaço ali, né? E fez uma grande jogada pro Robson fazer o gol. Os dois times sentindo a falta de ritmo, isso já era esperado, né? Mas eu tive a impressão que o Curitiba se sentiu mais à vontade no segundo tempo, é isso? Exatamente, porque o Curitiba, Hassan, é um time que tem muita posse de bola, não corre muito, tem muito posicionamento, os jogadores rodam bastante a bola e isso te dá um pouco mais de respiro dentro do campo. Bom, durante a semana a gente vai falar mais a respeito. Vamos agora para Londrina e Atlético, 1-1. O senhor errou esse resultado, o senhor falou que o Atlético ia passear para cima do Londrina. O Londrina começou a treinar na quarta-feira, papai. Na quarta, Reinaldo. E o Atlético conseguiu empatar o jogo. Não, mas o Atlético fez uma grande partida, assim, Hassan, no meu modo de ver, né? Teve as melhores chances, né? E fez 1-0 e o Atlético se acomodou. O Atlético podia ir para cima, fazer o resultado, mas deu mole, se acomodou com os erros aí individuais. Quase perdeu o jogo ainda. Pois é, mas tomou bola na trave, o Santos pegou um pênalti, pegou o rebote do pênalti. Pô, eu vou te falar uma coisa, hein, papai. Pô, esperava mais esse Atlético aí, principalmente jogando com o seu time titular, com o seu time A. É, exatamente, eu também esperava muito, né, Hassan? Mas eu acho que o Atlético passa, o Atlético tá com um time encaixadinho, tem bons jogadores, de qualidade, só o Atlético se impor mais. E você que é atacante, Reinaldo, eu vou mostrar pra gente finalizar o gol perdido pelo Guilherme Bissoli. Olha isso aí, cara, o Nicão entregou pra ele, tipo, faz e me abraça. Olha o que ele fez, ó.
Olha o que o Bissoli fez, olha lá. Ah, ele é um brincalhão, né? O Bissoli tá de brincadeira, hein, Bissoli? Vou ter que te dar umas aulas lá, viu? Passar um mês te dando uma aula pra você não errar mais esse gol, viu? O que, que um atacante competente faz uma bola dessa aí, Reinaldo? Cara, foi pra dentro dessa, essa bola aí, você não pode errar o gol, né, meu filho? Aí tá de brincadeira, né? Nós vamos falar mais a respeito desse lance aí, do Bissoli principalmente, e também do seu Dorival Júnior, que tá mudando o jeito do Atlético jogar. Você volta essa semana, né, Matador? Com certeza, tamo junto. Eu aguardo a sua nova participação aqui. Corre lá pro Instagram, que eu tenho certeza que tá bombando de mensagens lá. As gatinhas mandando beijo e likes, tal coisa e coisa e tal. Você é lindo, viu, cara? Eu sou bonito, aí você é normal bonito. Isso aí, cara. Você tem orgulho de ser teu amigo. Beijo, lindão. Tchau. Beijo, entendeu? Agora eu vou passar a bola. Ela sim é linda. Reinaldo Cruz, você tá de brincadeira comigo, né? Alessandra Consoli, a mais competente jornalista do estado, que vem aí com o Band Cidade de primeira edição. Toca a bola bonita aí, Alessandra. Obrigada, querido. Um beijo grande.